chegamos aqui na Itatiaia com mais uma mesa redonda do Cruzeiro. Vamos falar aí de tudo desse jogo Cruzeiro e CSA, CSA e Cruzeiro, uma partida importantíssima. Temos a nossa equipe direto lá de Maceió. Daqui a pouquinho a gente vai fazer aquele contato com Emerson Pancieri e o Picti. Temos também o nosso convidado, que daqui a pouquinho chega para falar com a gente da história dele no Cruzeiro, Wilson Gotardo. Mas antes, vou apresentar quem está aqui ao meu lado, ele, Everton Guimarães. Depois de um belíssimo tempo, dividindo novamente o microfone aqui agora na Itatiaia. Um abraço. Tamo junto, hein, Everton? Tamo junto. Aqui pela primeira vez, né, Pio? Aqui na mesa redonda, ao lado do Piquitito, do Pancieri. Daqui a pouco, Wilson Gotardo conosco. Que baita convidado. Parabéns. Grande convidado. Tem muita história no futebol. Já levantou muita taça. É caneco demais que esse homem levantou. Caneco importante de Campeonato Brasileiro, de Libertadores pelo Cruzeiro, principalmente. Daqui a pouquinho a gente vai conectar com o Gotardo e vai bater um papo legal com ele. Mas vamos direto lá para Maceió também para dar aquele oi, aquele olá pro Pancieri que tá lá e pro Piquitito. Pance, como é que tá a temperatura aí nessa terra boa? Já deu para pegar uma prainha? É, a praia, vou te contar um negócio. Esse Guilherme Pio é um brincalhão. 25 graus, viu? 25 graus a temperatura de momento, a sensação de 25 também. Dia maravilhoso aqui em Maceió. Maceió é uma das capitais mais lindas do Brasil, né? O mar aqui é maravilhoso, a gente sobrevoando e é o Caribe brasileiro, Maragogi aqui pertinho e o Cruzeiro bem hospedado. Cruzeiro hospedado aqui também na região da Ponta Verde e o time do técnico Paulo Pessolano que treinou no campo do CRB. Mas tem muita coisa pra gente falar, viu? Ô Pio, que prazer estar com você, com Everton Guimarães, na nossa mesa redonda. Daqui a pouco, o Capita! E outro Capita aqui do meu lado é o Piquitito. Grande Piquitito. Vamos dar aquele oi pra ele também, tá aí em Maceió. Tem jogo amanhã, jornada esportiva aqui na Itatiaia, na voz dele, o maior Piquitito do Brasil. E aí, Pique, dessa vez, não esqueceu a sunga não, né? Vai dar aquele banho de mar mais tarde, né? Ô, gente, eu esqueceu a sunga mesmo? Da última vez o homem ficou bravo lá, não pôde nem colocar o pezinho porque tava. Mas tamo aí, aí, Pique, um abraço pra você. Ah, mas também não tinha mar em Campinas, né? Ah, Everton, o cara quer que eu coloque uma sunga naquela piscininha lá no hotel e tal. É, nada nós mal. Nós estamos aqui, ó, aqui atrás, aqui tem uma piscina maravilhosa, estamos aqui na parte de cima do hotel, uma vista maravilhosa com a Ponta Verde. Essa Pajuçara, Ponta Verde, Jatiúca, uma região linda aqui dessa belíssima capital das Alagoas, a cidade de Maceió. E amanhã, gente, é para quebrar mais um paradigma. O Cruzeiro tá quebrado aí, bateu no CRB daqui, não batia. Então, nos últimos 6 jogos, o Cruzeiro não venceu desde 2019. Eu me lembro de um gol que eu tava narrando, rapaz, e aí é pênalti. E o Thiago Neves vai bater, vocês lembram, né? Viralizou aí, ele perdeu o pênalti, eu não queria mais transmitir o jogo, aquela coisa toda. Agora a coisa mudou, agora eu tô bastante confiante tempos, que amanhã que essa Cruzeiro lembrança vença. Aí, são outros tempos agora, né? O Cruzeiro vai em busca aí desse resultado positivo. Vocês acompanharam aí, o Pancieri acompanhou a volta do Cruzeiro pro hotel. Pance disse que o Cruzeiro está hospedado aí próximo de vocês. Treinou no CT do CRB hoje. Dá esse panorama pra gente aí, Pancieri. O Cruzeiro, na verdade... Ah, vou falar o nome aqui. O Hotel Ritz, né? É, o Cruzeiro está hospedado no bairro próximo aqui onde a gente está. Na verdade, são vários hotéis dessa rede. E a gente está em outro. A gente está na concentração do CSA. O CSA está concentrado aqui. Inclusive... Canteiros, hoje foi a novidade, passando aqui a contratação do CSA, não joga amanhã. Tô aqui na curiosidade, viu, gente, para saber se o Rogério é o CR7 do Nordeste, né? Eles não falam isso? Ele a vai gente jogar tem amanhã. Até essas imagens, viu, Pance? Vou pedir pro Jonathan soltar aqui enquanto você vai falando a respeito aí desse time do Cruzeiro, né? Dessa volta do Cruzeiro pro hotel. Você registrou, daqui a pouquinho o pessoal da live vai acompanhar aí, o nosso Jonathan vai soltar aqui. Aí estamos vendo as imagens aí pro pessoal que tá ligadinho. Ó o Edu. Ó, o Edu tava conversando ali com o Pedrinho, agora tá passando o Aleixo, nessas imagens aí que a gente fez, ó, o Rafa, Rafael Cabral, o Rômulo, Gabriel Mesquita, a turma toda passando também, ó, o... Doutor Wallace Espada. Ó o Luiz Felipe ali. Será que joga amanhã? Pedro Castro, Rafa Silva. Tá inscrito, bola, né, Pance? Nome regularizado tá no BID. Foi aí
também relacionado pela primeira vez, pode ser que o... Como é que estão fisicamente, hein? É mesmo. Ô Everton, gente, é isso que eu queria te perguntar. Vamos até aproveitar aqui o nosso grande Everton Guimarães, o meu primo. A gente não conhece muito do Luiz Felipe, né? Saiu muito cedo do Brasil, Everton, mas o Cruzeiro tentando se movimentar de alguma maneira aí no mercado. Eu estava hoje mais cedo lá na Band falando sobre essa questão das escolhas do Cruzeiro. Porque o que ocorre? Quando o Cruzeiro escolheu o Pessolano, a gente, isso gerou uma dúvida muito grande na cabeça de todos nós, quase acho que da maioria mesmo, porque ninguém conhecia o trabalho do Pessolano. O Pessolano chegou e olha o trabalho que ele vem fazendo no Cruzeiro. Não é simplesmente para jogar confete, para fazer uma onda, não, mas é que se o Pessolano estivesse hoje com os mesmos resultados, com o mesmo trabalho, com o mesmo desempenho, em qualquer outro grande clube do Brasil, estaríamos aqui enaltecendo o trabalho. Olha só o time que o técnico, que o time tal descobriu, que espetáculo, que grande trabalho. Mas como é no Cruzeiro, todo mundo que chega e joga, e enche de elogios, está jogando confete, fazendo média com a torcida e tal, e não é. Então, quando ele, por exemplo, foi lá e buscou o Léo Paes, aí o Léo Paes é um jogador que joga para a galera? Não, ele não joga para a torcida, ele joga para o time, ele é muito efetivo. E o Pessolano confia muito nele. Então, quando ele pede jogadores, só me resta acreditar. A mesma coisa se aplica ao Pablo Siles. Porque a informação que eu tenho, não sei se vocês têm uma informação diferente, foi pedido dele. Ele conhece o jogador e foi pedido dele. A comissão dele avalia muito, viu, Everton? A gente sabe, o Pancieri pode também completar a informação daqui a pouco. Eles são workaholic pesados. Pois é. Ligado o tempo inteiro, né, Pancieri? Então o que que acontece, Everton, Pancieri? Só pra passar a bola pra você. Muito legal se abordar isso, viu? Só pra gente não perder o fio da linha. Ah. E aí eu consegui uma informação também, e eu acho que vai corroborar muito com o que você falou, vai agregar a sua informação. Que o jogador, quando veio para o Vitória, né, jogar no futebol brasileiro do Danúbio, ele falou assim: eu tenho duas vontades, jogar ou no Cruzeiro ou no Grêmio. São camisas pesadas, eu tenho esse sonho de jogar no Cruzeiro. Quem me falou isso é quem cuida da carreira dele, né? Falou assim: nossa, quando surgiu essa oportunidade do Pessolano aí, igual você falou, o jogador, ele só falava em Cruzeiro, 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 eu quero Cruzeiro, eu quero Cruzeiro. E se você for olhar, Everton, o Cruzeiro não tem, viu, Pio, quem nos acompanha, esse volantão, que ele é um volantão de pegada, ele é um marcadorzão ali no meio campo. É, um jogador que a gente até comentou também que tem uma boa saída de bola, o Pessolano, se ele trouxe, com certeza, virtudes nesse jogador, isso ele enxergou, aí, né? Isso aí, e outra coisa, num time ajustado, Pio, num time ajustado, os jogadores que o Pessolano tem escalado, tem entrado e tem rendido. Porque o time é muito ajustado. Não é um time espetacularmente, tecnicamente bem. Não é, ele fala, os jogadores assumem, mas é muito ajustadinho. Então os jogadores entram e jogam bem. Mesmo jogadores que não têm uma sequência, entram e jogam bem. Por isso eu confio muito nessas novas contratações do Cruzeiro. É isso aí. Então você que está acompanhando a live aqui na Itatiaia, a gente sempre fala, sempre pede, você ativa o sininho aí no nosso canal para sempre receber os conteúdos da Itatiaia no seu celular, no smartphone, no tablet. Aproveita aí para dar aquela curtida, o joinha. Vamos aumentar aqui as curtidas aqui na nossa live. Divulga aí também pro pessoal da família, manda o link do YouTube para todo mundo assistir. Daqui a pouco tem o Wilson Gotardo, vai conectar com a gente aqui. E temos sorteio também, viu, Piquitito, Pancieri, Everton, agora eu tô uma camisa do Cruzeiro e tô também ouvindo um par de ingressos para jogo do Cruzeiro. Daqui a pouquinho a gente vai falar desse sorteio, tem uma pergunta especial, mas a gente vai colocar ele no ar agora. Tá me ouvindo? Aí, vamos ouvir então, vamos dar aqui as boas-vindas. Eu estou ouvindo esse aqui. Ah, daqui a pouquinho, então, ele vai estar com a gente aqui, o Wilson Gotardo. Ô, Pio. O pessoal está me passando no ponto alô, aqui. Diga, alô, pra alô, alô, alô. Enquanto o Gotardo alô, se ajeita alô, na cadeira, alô, alô. Alô, camisa alô. Do Cruzeiro, ouvindo, alô. Tradicional, azul, linda demais. Ô, camisa bonita eu essa do ouvindo, Cruzeirão, hein? Estou ouvindo o pessoal falando ali. O senhor está com a camisa aqui e falou assim: Pancieri, eu vou te dar essa camisa, porque eu sei que você vai, vai usar aqui ouvindo em Maceió. Essa camisa é linda. Então, eu você aí no sorteio vai participar desse sorteio da camisão do Cruzeiro, oferecimento da Cruzeiro Oficial Store do Shopping Estação. Um grande abraço para o Luciano da Casa, ele que também está aí nessa parceria com a gente. Estou ouvindo. O sorteio do ingresso é para Cruzeiro e Bahia. É sabadão, Bahia, quarta tarde. É, Bahia tá ganhando. O Sérgio Bento bateu no final, viu, pai? É,
lá na Fonte Nova. O jogo é lá, em frente ao Dique do Tororó, onde é a Fonte Nova. Então o Cruzeiro, ô, gente, Everton, Piquitito, Pio, quem nos acompanha, quem tá ligado na live, eu e o Pio, a gente teve a oportunidade de fazer uns registros aí, no pós-jogo, e a turma do Cruzeiro tá atravessado o Bahia, viu? O Bahia tá atravessado na garganta dos jogadores do time Celeste. Eles vão entrar com essa sede de vencer, porque foi o primeiro jogo, né? O Cruzeiro perdeu lá em Salvador. É, exato. Pode seguir daí, Pique. Não, eu me recordo um tal de Jacaré que entrou e complicou a minha vida naquele primeiro jogo, não foi? É, o Jacaré... Ele fez os dois gols da vitória do Bahia lá. Mas amanhã, ou sábado, quando o Albertinho narrar, vai ser gol, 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 gol. O Edu vai voltar a marcar, Rafa Silva também, e vamos devolver o placar para o time tricolor da Boa Terra. Eu também acredito numa vitória do Cruzeiro contra o Bahia, e não é simplesmente porque está jogando em casa, então só por isso não. É porque o Cruzeiro que vai enfrentar o Bahia no final de semana é um Cruzeiro longe daquele Cruzeiro que enfrentou o Bahia lá e que perdeu. E tem um detalhe, Everton, que a gente... Deixa eu só falar um detalhe antes de mostrar o telefone, falar o telefone para a galera mandar a mensagem, porque tem a pergunta premiada. O Cruzeiro, quando perdeu para o Bahia na primeira rodada do turno, a gente teve uma entrevista especial aqui com o Rafael Cabral e ele disse que os caras estavam assim com sangue no olho e que no retorno iam dar a vida para ganhar os pontos que eles tinham perdido na primeira etapa do campeonato. Então eles estavam loucos para enfrentar o Bahia. Você lembra disso, né, Pans? Vocês não me estão ouvindo, eu estou ouvindo vocês. Lembro agora. Demais. O Rafael Cabral foi emblemático nessa entrevista e nessa fala, falando dessa vontade do Cruzeiro. Mas, gente, vamos no jogo a jogo. A parada é CSA, Rei Pelé, amanhã, o campo que tem uma referência diferente, a gente falava isso mais cedo hoje, né, Piquitito? A referência do campo é diferente para os jogadores do Cruzeiro. Parece que é um campão que não acaba nunca. É, e a presença do torcedor do CSA, porque, como a gente falou agora há pouco, o Everton, né, estava acompanhando e a gente participou, ingresso de R$10, né? Acho que é a meia, R$10, e R$20 para o torcedor do Azulão. Ô, gente. Pro torcedor do Cruzeiro é 150. Tudo isso. R$10. R$10 é mais barato. O Ascioli que tá conosco aqui, que é um grande torcedor, Pio. O Ascioli faz parte do reduto aqui, cruzeirense, que é MCZeiros, que é de Maceió. Conheço ele, muito. O Magno, o Nico, faz um trabalho maravilhoso. Então foram disponibilizados 2.000 ingressos. A 160. É para dar na canela também, né, gente? Que coisa! É, não, 160 aí encarece o churrasco, mas R$10 o preço do ingresso pro mandante é mais barato que 3 latão, é. Nossa, muito mais barato. E o que eu falei com o Piquitito no bastidores, repito aqui, reciprocidade neles. É assim que tem que funcionar. É isso aí, na volta aí a gente vê como é que vai acontecer, né? Mas vamos chamar então a galera, vou contar aí com a ajuda do Pansieri. A gente já vai lançar a pergunta premiada aqui para o pessoal concorrer à camisa. O Pansieri já falou, um oferecimento aí da loja Cruzeiro Oficial Store lá do Shopping Estação, do nosso amigo Luciano da Casa. Ô, Pansi, lance essa pergunta para a galera responder aqui, porque já tem gente mandando mensagem aqui no WhatsApp. O número do WhatsApp para a galera é a pergunta premiada. Ah, isso aí é uma beleza. 99651-9657. 99651-9657. A pergunta premiada tem a ver com o nosso entrevistado. Essa internet também é difícil demais. Oh, segura aí, Gotato, capita. A pergunta é fácil. Quem era o treinador do Cruzeiro quando o time venceu a Copa Libertadores da América de 97? Gotardo era capitão daquela equipe do time estrelado. Quem era o treinador do Cruzeiro na ocasião quando o Cruzeiro conquistou o bicampeonato da Libertadores? Uma partida muito difícil. O Everton sabe do meu trabalho. Olha aí, porque isso aí fica fácil demais pra galera, hein? Alô, aí alô, tá fácil. Oi, depois oi, dessa também aqui. Depois dessa aí, pô. E o Piquimi também. Estou te ouvindo. Então vamos lá. Bem mal.
A gente vai receber aqui as mensagens pelo nosso WhatsApp 996519657. Responda a pergunta: quem é o treinador aqui, do Cruzeiro quando a Raposa celular, conquistou pô. A Libertadores de 1997? Você vai concorrer aí a um par de ingressos para o jogo do Cruzeiro e também a uma camisa bem bonita, um oferecimento lá da Cruzeiro Oficial Store. Já está chegando muita mensagem aqui. Vamos registrar aqui a participação da galera no chat do YouTube. O Jonathan Bruno pedindo um salve para Santa Luzia, um abraço para todo mundo. Douglas Moura, boa noite, turma, abraço para todos aqui de Contagem, um abraço para a galera de Contagem. É, tem mais gente aqui, o Anderson Neves, boa noite, Cruzeirão Cabuloso, esse ano vai subir. Um alô para Igaratinga, um alô para a galera de Igaratinga, todo mundo ligado aqui na Itatiaia. Bruno Magalhães, André Gandra, Fabiano Eng. Tá aqui, ó, esse não sei se é nome, se é apelido, mas tá participando com a gente. Ricardo Caveira. Uma galera aqui participando, viu, Everton? Muita gente mandando pergunta. Tem um aqui que falou assim, ó, que show, hein, Máscara? Um abraço, Pansieri. Galera tá falando que o Pansieri parece com o Máscara. Personagem lá do Jim Carrey. E parece mesmo, rapaz. Tô reparando aqui, parece... Tá ô, Pan, só mandar um abraço pro Leonardo Pereira aqui. Tá pedindo um abraço pra Crucap lá de Capitólio. Então, um abraço pro Leonardo Pereira e pra todos ligados aqui na nossa mesa redonda. A galera já tá mandando mensagem aqui, cuidado. Viu, Pique? Ô, Pio, tem que ter muito cuidado, porque eu já fui vítima. Ah, mas eu sou muito esperto. Eu já mandei abraço pra galera aqui, você sabe, né? Então, a turma do cuidado Kiko, é brincadeira. Você tem que ter cuidado com o Kiko. Já tô vacinado. Né? Eu já tô vacinado. Isso aí... Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro Tadeu, fisioterapeuta de primeira, viu? Tá com a filhinha Alice lá, cruzeirense também. Um abraço pra filhota, um beijão pra filhotinha dele. Tadeu, grande fisioterapeuta, ele que coloca a hérnia de disco do Pansieri no lugar. Um abraço pra ele. Tá aí, galera. Então, todo mundo participando. Muita mensagem aqui, já tem gente acertando. Teve um aqui que falou assim, Vanderlei Luxemburgo. Esse eu já vou avisar pra ele. Né, não? Não é o Vanderlei Luxemburgo, não, hein? O Vanderlei Luxemburgo ganhou outros títulos importantes, né, Everton, pelo Cruzeiro. É, e já, vamos lembrar do principal ano? Campeonato Brasileiro, Campeonato Mineiro, Copa do Brasil. E sentar com o Vanderlei Luxemburgo para ouvir as histórias daquele ano, né? Das melhores. Aliás, daqui a pouco a gente pode convidar, quando passar esse período, pode convidar para uma resenha, vai valer a pena. Ah, vai. Tá o André Gandra aqui, que eu registrei a participação dele. Ele tá lá em Maceió, ligadinho na Itatiaia. Obrigado aí pela audiência, galera. Diga, Pansi. O Juarez Aguilar, também da Cervezeiros, também tá ligado com a gente. Agora, tem um detalhe, viu? A turma tá respondendo, eu tô vendo aqui, no chat. Ô, gente, não faz isso não. Não deixa, não faz isso não. Não é no chat que você vai responder, é no 996519657. Vale um par de ingressos para Cruzeiro e Bahia. Vale a camisa do Cruzeirão mais lindo do mundo. 996519657. Eu ouvi o barulho do WhatsApp, o sonzinho do WhatsApp de novo. Vamos lá? Ó, que tem beleza. Muita gente isso, participando aí, viu, Pance? 996519657 é o telefone para você participar, mandar a resposta. Quem era o treinador do Cruzeiro no bicampeonato da Libertadores em 1997? Enquanto a gente vai aguardando aí o capitão, a gente está tentando fazer aquela conexão com ele. Ô, Pance, na zona mista do jogo do Cruzeiro no Mineirão, Cruzeiro e Novo Horizontino, vitória 2-1, resultado importante para o Cruzeiro. A gente falou com alguns jogadores lá e dentre esses separamos dois aqui para a gente rodar na nossa mesa redonda. Daqui a pouco chamar o nosso Jonathan ali para colocar na agulha ali. A gente ouviu o Edu, né, Pance? O Edu falando sobre esse jogo contra o CSA. O Edu que está vivendo aí um jejum de gols. Deu assistência para o gol do Adriano, o primeiro gol do Cruzeiro na vitória por 2-1 sobre o Novo Horizontino, mas o Edu tá vivendo uma seca de gols. Ele falou sobre isso e também da dificuldade do jogo contra o CSA. Vamos ouvir então o que disse o Edu logo depois do jogo, no último domingo lá no Mineirão. Ô Edu, você acabou não conseguindo balançar as redes, né? Tá buscando esse gol, batalhando, mas deu uma assistência, ajudando mais uma vez o setor ofensivo do Cruzeiro. Ah, eu sempre falo aqui, né, cara, o mais importante sempre vai ser a vitória, cara. Óbvio que é sempre bom você estar marcando os gols, ainda mais a gente que joga de centroavante, né. É uma situação nova pra mim, eu nunca fiquei tanto tempo sem fazer gol, mas eu tiro como aprendizado, né, entrar ali, me entregar, doar. Como você falou, hoje eu pude ajudar com uma assistência, me entreguei o máximo que eu pude. Fico muito feliz por ter voltado a vencer, né? Essa situação de não ganhar me incomoda muito, independente de fazer gol ou não, meu objetivo sempre vai ser o objetivo coletivo, objetivo de vitória e objetivo de sucesso. Então a gente tem
uma cobrança muito grande internamente, ainda mais por tudo que a gente fez, né, durante o primeiro semestre, de estar sempre ganhando, sempre vencendo, e isso estava incomodando a gente. Feliz por a gente ter voltado a vencer, ter dado alegria, né, ao nosso torcedor mais uma vez em casa, e a gente segue 100% em casa, isso é muito importante. O Adriano falou que vai acertar um pix contigo aí, porque o passe foi daquele jeito, ele falou com a gente. Eu falei ali com ele no vestiário ali, né, ele me no banco de reserva ali, ele me agradeceu. É, assim, da mesma forma que eu tô muito feliz pelo Rafa, muito feliz pelo Adriano. É, o craque do jogo, fez um gol, isso é importante demais pra ele, pra dar confiança, pra ele seguir fazendo um grande trabalho, porque é um grande jogador, um grande ser humano. Que agrega e tem muito valor no nosso grupo. Então isso é importante para que ele venha ter sequência, venha ter confiança para continuar crescendo e desempenhando um bom futebol. É, vou ficar esperando, né, esse pix aí para poder comprar a janta, o almoço. Vou deixar por conta dele o valor, ele vê quanto que eu mereço e está tudo certo. Tá aí, ó, o Edu então falando sobre essa seca de gols que tem ajudado os companheiros. Ô, Piquitito. Antes do Piquitito, diga lá, Everton. Não, é que o Edu, quando não faz os gols, ele dá assistência. Quando ele não faz os gols e não dá assistência, ele se mata em campo, cara. Ele corre muito, ele, né? Corre muito, ele se doa muito. É uma meio que uma referência para os demais, sabe? Essas coisas contagiam o grupo todo. Então, quando ele não faz, ele serve. Quando ele não faz e não serve, ele se mata em campo. E sabe quem tá com saudade de narrar um gol do Edu? O maior Piquitito do Brasil. É, Piquitito, tá na hora vai já. Vai ser amanhã, hein? Tá na amanhã, hora do Edu desencantar, hein, Pique? Tô com esse pressentimento que o Edu amanhã vai voltar a balançar. Às vezes a gente vai gritar, Cruzeiro! Cruzeiro! Tem que ser. Ô, Pio, opa! Você gritou a linha do VAR? Ah, é? Nem o Ayrton, o meu afilhado de 6 anos, que mora em Brasília, ele faz uma linha torta daquele jeito, tá, Piquitito? O jogo foi em Itu, né, que ele fez o gol, mas aí... As linhas mal traçadas determinaram o veto ao gol lícito do Edu, prejudicando o Cruzeiro naquele empate lá 1-1. Mas e você falou de insistência, né, Everton? Me recordo do primeiro gol do Rafa Silva, foi também um passe do Edu, né? Não foi do Edu pro Rafa contra o Sampaio Correia? Foi. Ele trabalha como garçom também. Isso é muito importante. Acho que é legal isso que o Everton trouxe, né? Da assistência, de se matar em campo, se doar. Ele fica como que uma referência, principalmente para os mais novos, né? É isso, né, Everton? É aquilo que você destacou mesmo. O Edu, ele batalha em campo mesmo. Ele corre, ele está no meio de campo, ele está ajudando a defesa quando tem um escanteio adversário. É uma das grandes referências desse elenco. Se tirar isso dos jogadores, mais uma vez voltando à questão do Pessolano aqui, se tirar isso dos jogadores é muito importante. E quando o Cruzeiro, é óbvio que ele pode oscilar entre um jogo e outro, né? Ele pode fazer um jogo contra o Guarani, não foi um grande jogo. Qual outro, Pio? Não foi um grande jogo. Contra o próprio Ituano. O Ituano, o Cruzeiro, exato, não teve um bom futebol, né? Mas acabou vencendo, mas a arbitragem... Que tomou a vitória do Cruzeiro. Agora, você raramente vê uma queda de rendimento sequencial. Então o que a gente estava falando aqui da questão do Edu é essa doação, cara. É porque se tirar isso dos jogadores, do grupo, como o Pessolano tira... Não é qualquer treinador que consegue. Não é qualquer treinador que consegue. Então, o Pessolano é muito bem assistido pela sua comissão. Os caras vendem uma ideia para os jogadores compram essa ideia. Quem tem bola, joga. E quem tem bola, joga e se doa. E um jogo que de repente, você tem um jogador que é referência, que é o Edu, e é mesmo, que não está bem, ele se mata em campo. E isso acaba contagiando os outros jogadores. E o resultado disso é essa sobra absurda de pontos. E se o Cruzeiro ganha amanhã, fica mais tranquilo ainda, porque dois dos adversários diretos, quer dizer, diretos entre aspas, né, porque o Cruzeiro está muito à frente, empataram na rodada. Então, quer dizer, você tem jogador que é referência, que não tá, de repente não está bem, mas está servindo. Aí outros tiram proveito dessas assistências dele. E enquanto isso, o Cruzeiro vai somando pontos. E daqui 5, 6 vitórias, o Cruzeiro já se garante. Ponto final. E, ô, Pan, se você que está aí acompanhando, inclusive fez um registro com o torcedor do Cruzeiro, né? Da MCZeiros. MCZeiros, né? É de Maceió, MCZeiros. E aí, Pans, como é que tá a animação do torcedor, o sentimento do torcedor aí com aqueles que você encontrou, obviamente, no deslocamento aí para Maceió, bateu papo com alguns, como é que tá a galera aí e esse pensamento pro jogo de amanhã? Ah, eu vou fazer um registro com o que tá aqui. Vem cá.
Vem cá, fala com a gente. Ô, Cioli, vem cá. Vamos lá, vamos colocar ele aí. Vamos, então. Vamos ajustar aqui. É aqui, ó, gente. Tá ao vivo, quem tá acompanhando a gente aqui no YouTube. Ô, Pico, dá só uma arredadinha pra esquerda. Aí, pra gente enquadrar o Cioli aqui, tá com a camisa do Cruzeiro. Tá com a camisa tá bonita do Cruzeiro, vida. Um boné Cioli, do Cruzeiro. Olha só, Cioli. A gente conversava mais cedo com a torcida do Cruzeiro lá no hotel onde o time tá hospedado. Essa sinergia do time com a torcida passa muito pela confiança no Ronaldo, no Pessolano, tudo isso que vem sendo construído no jogo após jogo, né? Prazerão também te conhecer. Prazer é todo meu, satisfação, Pequetito, grande amigo. Sem dúvida. A gente ganhou uma motivação muito extra, muito grande, depois da nova diretoria, tudo que ele vem fazendo pelo Cruzeiro. Somos muito gratos por tudo isso. Eu falo pela torcida MCZeiros mesmo, a gente recebeu uma carga de energia, de motivação para voltar a ir para o Reduto, porque mesmo os Redutos, na pandemia, a gente não podia ir mais e tudo, a gente reunia às vezes na casa de um de outro, quem estava bem, mas a gente que gosta, a gente que sente muita falta, que está longe aqui no Nordeste, não pode ir ao Mineirão todo domingo, como fazíamos quando estávamos em Belo Horizonte, é muito importante a gente ter essa motivação e voltar. E a gente está lotando de novo o Reduto, está motivado, vai todo mundo, todos do grupo, todos os Redutos do Nordeste, Michelzinho lá da Natalzeiros, pessoal de Pernambuco, de Sergipe, pessoal da Bahia, do Piauí, do Maranhão. A gente está se organizando para poder lotar o Rei Pelé no nosso espaço, que infelizmente é muito pequeno, pagando um absurdo, porque a gente é apaixonado, porque R$160 no ingresso é um absurdo, meia, R$80, sendo que o ingresso do adversário, do cara local, sai a R$10, mas a gente não vai deixar de ir, a gente faz um esforço, aperta um pouquinho e não vai deixar de prestigiar o Cruzeiro, não. Ô Acioli, é legal você falar isso. Diga, Pio. Só pra gente ressaltar aí com o Acioli, deixar também o nosso abraço, meu e do Everton, pra ele, eu queria só que ele falasse uma coisa que eu acho super importante. É um torcedor do Cruzeiro, que mora longe de Belo Horizonte, longe de Minas Gerais, tá fazendo todo esse esforço aí pra acompanhar o time do coração quando vai jogar perto. E é realmente um sentimento diferente, né, Acioli? Você passa essa pergunta para ele aí, acho que ele não tá com a escuta, né, Pance? Porque a gente vê o torcedor sedento, Everton, aquele que mora longe, para ver o Cruzeiro de perto pelo menos uma vez no ano. E é isso que tá acontecendo com a galera que mora agora. Aí. Tá te ouvindo agora. Que é com a galera que mora é longe. E vocês estão aí em Maceió, com certeza o coração acalenta e dá aquele suspiro revigorante para acompanhar esse Cruzeiro, principalmente num momento tão legal, porque os últimos anos não foram nada bacanas, mas é isso que o torcedor sente, né, senhor? Obrigado, um abraço para você. Imagina, um prazer falar contigo. A gente tá tão inspirado que tem um dos integrantes do Reduto que vai fazer o tropeiro do Mineirão no nosso aquecimento. Olha aí. Já separaram duas marmitas, uma pra mim. Se eu puder fazer um jabá. Que hora que vai ser esse tropeiro? Porque aí eu. A partir das 16 horas, perto da Praça do Skate, ali no Bom Preço. Mas não vai inventar skate com birita e tropeiro, não, senão vai dar ruim. Não vai funcionar bem. Eu posso fazer uma pergunta pra Cioli também? Claro. Pode ser. Cioli, Everton Guimarães, um abraço a você. Parabéns aí pela iniciativa de acompanhar. De acompanhar o Cruzeiro e muito legal ter você na nossa mesa redonda. Ô, Cioli, me diz uma coisa. O torcedor, nesse momento, depois de tudo que passou nos anos anteriores, você sente o torcedor, de fato, ainda mais próximo, ainda mais apaixonado, ainda mais envolvido? É um ano e um momento muito especial. Uma torcida tão acostumada com tantos importantes títulos. Ver o Cruzeiro agora com o Ronaldo tocando junto com seus pares de forma tão profissional, de forma tão assertiva, dentro de campo a coisa funcionando tão bem. A torcida está mais próxima e está ainda mais apaixonada do que sempre esteve? Cara, sem dúvida. Eu sou cruzeirense desde que eu nasci. Meu pai me levava pro Mineirão, eu era mascote. Entrava com os jogadores e aquilo para mim era sensacional. Me mudei para Maceió em função de trabalho, me apaixonei pela cidade, estou empreendendo aqui algo diferente também, mas nunca deixei
o Cruzeiro. É, sempre fui apaixonado. Quero mandar um abraço pro Bruno Borja, que junto com o Magno, eu e o Nico, nós montamos a MC Zeiros em 2017, que foi quando eu me mudei para cá, encontrei com o pessoal. É, falando dessa paixão, nós nos encontramos num restaurante que estava passando, foi uma coincidência, e criamos uma amizade que perdura até hoje, e a gente motiva, a gente sempre está presente, nós nunca deixamos de assistir juntos, ou sempre que está aqui, fazemos questão de organizar para a gente ir para o estádio. É, em 2019, alô, salvo engano, a gente fez um Reduto dos Redutos. Alô? A gente trouxe todos os redutos do Nordeste. Eu estava. Meu amigo Pequetito estava aqui presente. A gente fez algumas fotos. Depois segue lá também, @mczeiros. É, vocês vão ver a história da gente, que a gente nunca deixou, nunca abandonou. Eu nunca cancelei meu sócio torcedor. Independente da fase, mesmo sem comprar ingresso, sem ir para o Mineirão, uma forma de ser apaixonado mesmo, porque é o que eu sou, apaixonado pelo Cruzeiro, bem como o Magno, o Bruno, o Nico, nós, essa turma que eu estou sempre citando. Isso é bacana, é a razão do torcedor, né? É o sentimento do torcedor, que a gente sempre fala aqui, a paixão. Já dizia um grande amigo meu, paixão e fé. E é assim que o torcedor vai se movimentando, vai acalentando o coração, né, Pique? Ah, sim, andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. É isso aí, eu quero escutar a música. Quero escutar a música do Djavan. Do Djavan. No gol do tá Cruzeiro. Combinado. Combinado? E eu vou aproveitar aqui para deixar um grande abraço. Em homenagem ao Djavan, esse grande alagoano brasileiro. Tem uma dele, que ele fala que eu não sei se vem do céu. Como é que é essa cor azul? Algo assim. Entendeu? Eu vou buscar e vou saindo do gol, vou declamar. É exatamente isso. É isso aí, então. Que azulejo o dia, exatamente. É porque azulejo o dia, não é isso? Me ajuda aí, É isso mesmo, Pique. É isso mesmo. Daqui a pouco eu vou cantar pra você que eu mando bem o Djavan, viu, Pique? Que isso. Eu tô sabendo que no violão você arrebenta. Você, Leonardo Figueiredo e todo mundo. Vamos lá, então, vamos continuar aqui nosso falando amigo, aqui com a nosso galera, amigo faz. Rodrigo Franco tava até com um culelê hoje aqui também. O Rodrigão, jornalista, só tem... Eu tô no meio de músicos aqui, não tô sabendo. É, mas vamos senhora, falar o nome liberar também. Aí, porque senão complica, hein, velho? Como é que chama o instrumento aí, Pance? Culelê. É um instrumento... O Piquitito é tipo foi muito... Um violãozinho. Violão. Piquitito foi um violãozinho. É um maravilhoso. Quem toca o ukulele é o Jason Russ. Olha, você conhece só o Jason Russ? Não, mas você vai me apresentar. É, o Jason Russ gente, toca o ukulele. É bom. Tá cheio de pé, né? O Pique foi muito feliz ali, que lembrou de uma música, que é a música do Djavan, que o nome da música é Azul. E é uma música excepcional, realmente, pro Piquitito mandar no gol do Edu amanhã, aos 23 minutos do segundo tempo. Você sabe que eu acertei 1-0, 37 segundo tempo no jogo do Cruzeiro aqui. Eu falo até um minuto do gol, eu acertei porque eu sou oráculo. E ele diz assim, Piquitito, ó: eu não sei se vem de Deus do céu ficar azul ou virar dos olhos teus essa cor que azuleja o dia. Isso é maravilhoso, Pique. Você é uma poeta, né? Já é um dos maiores poetas, maiores letristas do nosso país, né? Se o acaso, ó, se acaso anoitecer, do céu perder o azul, oi. Entre o mar e o entardecer, alga marinha, vá na maresia buscar ali um cheiro de azul, essa cor não sai de mim, bate e finca a pé, a sangue de rei, isso é coisa maravilhosa. O Djavan é sensacional, né? Tem muita coisa. Ô Piquitito, vai preparando o gogó aí, porque amanhã você vai narrar muito gol do Cruzeiro, viu? E aí vai ter oportunidade de citar Djavan, citar o tanto de outros cantores aí maravilhosos que a gente tem aí na nossa música popular brasileira. Esses dias foi aniversário, acho que sexta ou sábado, aniversário, Samuel Rosa, eu cumprimentei, falei com ele. E eu falei que também vou homenageá-lo. E com certeza alguma coisa do Samuel, do Skank, né? A gente pode também pensar, que eu acho que é muito legal. E aí seria Pio, só aproveitando que a gente está falando de torcida, o Quick está aqui mandando mensagem. Pansieri, sem...
torcedores estão vindo também de avião. Estão indo de avião, um abraço pro Quick, falando que 100 estão indo com a faixa aí Somos Cruzeiro. É isso aí, Quick, tem que passar incentivo. O Ricardo Caveira também, grande Caveira, ele que me chamou de máscara. Ah, seu danado, vou te contar, viu, seu trairão. Ele falou que teve jogador do Bahia falando que domingo... Quantas lives eu fiz? Na verdade, sábado, o Bahia vai ganhar do Cruzeiro. Depois eu quero ver essa entrevista com calma, viu, Pio? É, vamos acompanhar isso depois, tem alguns jogos que estão rolando aí, o Bahia estava jogando, o tio Tombense jogando, o Grêmio empatou, o Everton até registrou no bastidores, mas vamos registrando... Ô, Pio, acho que o Tombense assumiu a quinta colocação. Tá fazendo uma campanha espetacular, a gente estava comentando ali, eu e o Fabrício Calazans na redação, o Cruzeiro foi lá e teve dificuldade, eu estive confirma, lá em Muriaé. 28 pontos ganhos. Grêmio agora com 33, Tombense colado nessa... Olha esse Tombense, hein, o Cruzeiro foi lá, Everton, e custou arrumar um empate. Foi num pênalti que, de fato, foi pênalti. O zagueiro do Tombense sapecou a chuteira na coxa do Rodolfo, deixou pênalti do VAR. A marca. E foi o VAR que fez a análise, o Piquitito tá lembrando muito bem. E aí, se não me engano, foi o Brock que sentou a borracha e fez o gol do Cruzeiro lá em Muriaé. Mas vamos registrar... Ô, Pio, vou liberar o Ascioli aqui, Ascioli. Foi um prazer. Satisfação é toda minha. Boa sorte. Dá-lhe Cruzeirão. Obrigado, viu, pelo carinho. Amanhã nós estamos agarrados lá. Forte. Pode contar que a torcida do Cruzeiro vai motivar da forma com que está sempre fazendo. Ele vai chegar de skate, né? Com tropeiro e tudo mais. É, só que aí eu vou falar o seguinte. O nome dele é Ascioli, valeu, né? Na verdade, isso, quando eu tô vendo o churrasco, eu não asso e olho, não. Aí nossa, já é diferente. Sabia. Né? Nossa, pode vou acabar sair da mesa redonda. Aqui, ó. Você pode sair da mesa redonda. Você pode deixar aqui, nossa mesa redonda e. Vou sair, não, não. Aqui, o Everton. Se você aí, me permite, Everton. Eu vou me retirar, Everton. Pode acabar depois dessa. Gente, vocês não sabem até hoje que as piadas ruins são as melhores? Volta aí, Piquitito. Pra você, né, que é boa. Só pra você que essa piada olha prestou. Que legal. Olha Ô, Pio, vamos falar de um assunto importante? Vamos sim, só um minutinho. Que é a aposta esportiva? Nós vamos falar disso agora, que isso é super importante. Só registrar essa participação aqui, que eu achei muito legal, olha só. Aqui é o Carlos, sou de Alvinópolis, estou em Sergipe, sou caminhoneiro e estou acompanhando a live na Itatiaia. Bacana demais, um abraço pro Carlos, caminhoneiro. Tá aqui a galera inteira acompanhando. Tá no carro, tá no táxi, tá no caminhão, tá no avião. O avião agora tem Wi-Fi, então tá todo mundo acompanhando a live aqui na Itatiaia. E agora o assunto é super importante mesmo, Pance. Nós vamos falar de apostas esportivas, vamos falar de diversão, vamos falar de quem, Pancieri? De dinheiro no bolso com a KTO.com. Você falou de apuração de Wi-Fi no avião, uma apuração hoje comeu solta, viu, do Matheus Pereira e a gente ali descobrindo que o jogador estava indo pro time português, Vicela, né? Vicela, o time do que está levando o Matheus Pereira, mas o assunto é KTO.com para você colocar ainda mais emoção no seu jogo. Você vai acessar KTO.com, vai fazer seu cadastro usando o cupom Itatiaia para ganhar 20% do valor do primeiro depósito, bônus limitado a R$100, cupom Itatiaia. Você pode fazer uma grana boa com seu palpite na KTO. E é legal, porque para você que vai fazer seu palpite, sua aposta, vai ganhar seu dinheirinho para levar o maridão ali para aquele jantar especial do fim de semana, vai levar a patroa também para assistir o jogo do Cruzeiro com o Bahia lá no Mineirão. Todo o painel, ele é muito intuitivo, né? E aí você consegue perceber se o time está atacando, se está defendendo. Ô Pio, eu não tenho dúvida, amanhã eu vou apostar tudo no Cruzeirão, tá? Eu vou colocar lá uma fezinha no Cruzeiro também, claro. E eu vou aproveitar a Pancieri e usar um cupom que vai me dar 20% de bônus sobre o valor do primeiro depósito, hein? Cupom Itatiaia, você usa o cupom Itatiaia. E aí eu vou citar um exemplo aqui. Você vai fazer o primeiro depósito de 100zão, usa o cupom Itatiaia, você ganha 20zão. Se você fosse, por exemplo, fazer um comparativo, com esses 20zão você comprava dois ingressos de mandante lá no jogo,
lá no Rei Pelé para assistir o Cruzeiro infiltrado. Mas você precisa comprar um de visitante, aí você precisa ganhar, não, né? Aí você precisa, jogar, aí você precisa colocar a KTO aí no seu celular, acessar o site da KTO, e aí você vai fazer o seu primeiro depósito, se ainda não tiver feito a sua inscrição. E no primeiro depósito, com o cupom Itatiaia, você vai ganhar aí 20% de bônus. É imperdível. A KTO fazendo aí a diversão da galera. É futebol e diversão, né, Pance? Com certeza, um abraço para a turma da KTO que está sempre nos acompanhando em todas as lives. Depois eles falam tudo que a gente reproduz aqui. Ó, às vezes falaram, tá lá, não sei o quê, tal coisa. Hoje é o dia, não sei se é nacional ou mundial, do futebol. Do futebol, né? Exatamente. É isso aí. E assim, boa lembrança, hein, Piquetito? Dia 19 de julho, 18 de julho. 19 é amanhã. Na manhã? 19 é hoje, agora me confundi. O fuso horário hoje é diferente? Hoje é... Depois da queda do óleo aí, não adianta você querer pegar o pique, não. Você, nessa aí, você ganhou o prêmio hoje, da mesa redonda. Só não vou te dar a camisa. Entendeu? Eu não posso participar do sorteio, não, porque do jeito que eu tenho sorte, eu ganho camisa, ingresso. Por isso que eu deixo a galera que está acompanhando a live para participar. Mas, o dia do futebol, assim, eu estou com 62 anos de vida. Então, com 7, 8 anos, eu comecei a acompanhar futebol. E, assim, uma lembrança, a lembrança que eu tenho, assim, é de ver, né? E pela televisão, porque eu morava em Monsanto de Minas, vinha muito pouco, aí a Belo Horizonte muito pouco, mas a referência de um ataque fantástico, né? Natal, Evaldo, Tostão, Dirceu Lopes e Hilton Oliveira. Você tá louco, isso aí é rápido e rasteiro, igual ataque do Cruzeiro. Céu, nessa época aí eu não acompanhei, não. Meu pai me contava várias histórias e me conta várias histórias. Esteve comigo, inclusive, no jogo contra o Novo Horizontino. Eu trabalhando lá, e o senhor Jorge Guimarães estava lá fazendo uma homenagem bonita para o Alberto Rodrigues, entregou um quadro para ele. Esse conteúdo está no itatiaia.com.br. Meu pai sempre falava do Cruzeiro de Tostão, Piazza, Natal, de Seu Lopes, Raul. Diga, Pance. No dia do futebol, eu vou falar de um trio ali, de um quarteto que marcou a minha cobertura esportiva e o meu amor pelo time, tá? Pelo Cruzeirão. Everton Ribeiro, Ricardo Goulart, Dagoberto e Borges. Falei pouco, não, né? Bicampeão brasileiro, segura aí. Você tá maluco, são caras sensacionais. Ô Everton, você que é um dos maiores comunicadores desse país, disparadamente. Você vai me lembrar agora o nome do cara do táxi que nos trouxe do Zumbi dos Palmares, o aeroporto daqui, para o hotel onde nós estamos. E ao mesmo tempo que vou fazer uma pergunta, eu quero passar o que o motorista falou. A gente estava conversando de futebol e tal, aquela coisa, é da Rádio Tatiaia, aquela coisa toda, o Vandinho que está aqui, grande Vandinho, Vander maravilhoso. Freitas, um abraço. Pensador, Vander Freitas. De primeira. Aí a gente bate o papo, como é que é o nome dele? Henrique, né? Henrique. Aí eu falei, a gente vai estar na mesa redonda e vai estar lá. Falei, aquela mala do Everton. Ele falou, o Everton está com vocês? Eu adoro ele, pô. Eu fiquei preocupado que ele ia deixar a banda, que não ia e tal. Por Deus do céu. Ele falou que acompanha o programa da banda, que você é um espetáculo. O ele motorista tá aqui. Hoje. Tá assistindo a nossa mesa. Ele falou que assistiu. Assim, então tá aí. Chamei Henrique, viu, Everton? Falou de você que é teu fã, adora seu trabalho. Ô, Pique, mas que satisfação, rapaz. É a força das empresas que a gente trabalha, né? A força da Band, no meu caso, a força da Itatiaia com todos nós aqui. Isso é muito legal, muito obrigado a ele e pelo carinho, pela audiência, pela consideração. Isso é que move, né, Pique? Isso é que move a gente, isso é que faz a gente querer cada vez mais, se envolver cada vez mais com os projetos. E é muito legal que ele esteja conosco agora na Mesa Redonda, ouvindo a gente, acompanhando a Mesa Redonda aqui. Eu fico muito feliz mesmo por esse reconhecimento e por vezes rodar o Brasil, principalmente em época de férias, né? E saber que as pessoas se ligam na gente. Ora na Band, agora na Itatiaia. Isso é muito legal, é gratificante, Pique. Eu ganhei meu dia hoje com esse recado que você me passou, viu, Pique? Então, um beijo na alma dele, muito obrigado pela consideração. Isso é muito bacana. É a paga da gente, né? Um termo que eu sempre falo assim, é a paga da gente. Dinheiro é importante na vida, mas esse reconhecimento é fundamental. Daí a pergunta que eu ia te fazer. Aí o Pio falou que tem a referência dele, eu falei a minha, do futebol e tal, e o Pance também. Você, que é novinho, bem mais novo que o Big Tito,
Qual que é a sua referência, assim, é você em Divinópolis, né? Então, a referência sua de futebol, dessa paixão que eu sei que você é apaixonado pelo esporte, mas especial pelo futebol, Everton. Ô, Pique, você diz referência de jogador, um grande jogador, uma grande referência, ou uma grande referência na nossa profissão? Pode ser um futebol amador, o Guarani, não sei, alguma coisa, você falou assim, pô, é isso que eu amo, é isso, assim, uma... Você falou, por isso que eu gosto do futebol. Ô, Pique, como... Bom, vamos lá. Como jogador, a grande referência minha é que um jogador que nos deu uma Copa, né? Que foi a primeira Copa que eu vi o Brasil ganhar. E foi a Copa de 94. Então, achei que tinha sido a de 58. O Baixinho, no 58, eu tava nem nos planos ainda. o Baixinho, pô, o Romário, como jogador, o Romário é uma grande referência. Porque eu senti ali em 94 o que antes daquilo ali, só quem viu o de 70 que sentiu, né? Porque 82 foi uma tragédia e eu já acompanhava. E depois a sequência até 94. Então, jogador mesmo, a grande referência para mim foi o Baixinho Romário. Porque, veja você, que estando ali em Divinópolis, a nossa referência como comunicação não era Belo Horizonte. Nós não tínhamos Cruzeiro e Atlético como grandes referências. Porque o que chegava pra gente em Divinópolis era Rio e São Paulo o tempo inteiro. Então nós fomos forjados ali ouvindo muito mal pelo rádio Atlético e Cruzeiro, mas a grande referência que nós tínhamos ali era Rio e São Paulo, se enfiavam goela abaixo, né? Hoje é bem diferente, né? Então, como jogador, seguramente o Romário é a grande referência. Agora, já que você tocou no assunto de grandes referências, a referência na profissão, eu tenho certeza que o Pique também o tem como uma grande... personalidade do nosso bandeira, meio. Uma bandeira, grande bandeira. O mestre Osmar Santos, seguramente. Ah. Grande narrador, né? Osmar Santos. Coisa linda. Que legal. Ô, pessoal, a gente tem que fazer um registro aqui super importante, porque a gente estava tentando fazer a conexão aqui com o Capita Wilson Gotardo, seria o nosso convidado de hoje, infelizmente... Por problemas técnicos, a gente não conseguiu conectar o Gotardo. Então, de antemão, já peço desculpa para quem está acompanhando a live. Primeiramente, desculpas para o Gotardo também, que estava tentando aí essa conexão. Então, a gente vai agendar aí com o Gotardo, no futuro, uma próxima live para ele participar aqui com a gente, contar essas histórias da carreira dele, da vida dele, belíssimas histórias. Mas fica aqui, então, o pedido da equipe da Itatiaia de desculpas ao Gotardo e a você que está acompanhando a nossa live. Aí, mais de 1.500 pessoas acompanhando aqui, ó. A nossa live, essa desculpa por conta da falha na conexão aí com o Gotardo, viu, Everton? Ele tá em Santa Bárbara do Oeste? Onde ele tá morando atualmente, Pio? Seria uma boa pergunta pra gente fazer pra ele na próxima live, que eu tenho certeza que ele vai participar. Eu preparei muitas perguntas aqui, e óbvio que como estamos em quatro figuras aqui, não dá tempo de fazer todas. Mas eu tinha perguntas pro Gotardo que ficarão para uma próxima oportunidade, com toda certeza. E a gente viu aqui o empenho de todo mundo, né? De todo o pessoal aqui, do operacional. Não faltou tentando empenho. Não faltou empenho mesmo, tentando colocar e tal. Mas por algum motivo, a gente não conseguiu falar com o Wilson Gotardo, que vem numa próxima oportunidade, que seja breve, né, Pio? Ah, com certeza. E aí a gente vai bater esse papo com ele. Vai aí, Pance. Não, e o Gotardo é uma figura espetacular. Eu fiz recentemente... uma entrevista com ele também na Itatiaia, e é um cara incrível, tem uma história no futebol impressionante. Olha só, o Alisson Paiva mandou um superchat pra gente aqui, ó. Jogador do Bahia disse agora, final do jogo, que eles vão ganhar do Cruzeiro. Ó, então se tem mais um falando aqui, porque teve esse papo mesmo, Alisson Paiva falando e mandando um superchat. Né? Eu não sei, Pique. A galera podia ajudar a gente aí, porque a gente tá aqui no meio da live, então não tem como a gente parar aí e ver quem é que falou, mas teve um jogador do Bahia que falou que vai ganhar do Cruzeiro. Acho que já começa, né, a provocação de um lado, do Bahia tentando aí desestabilizar o Cruzeiro de alguma maneira, jogando a pressão pro lado do Cruzeiro, mas não tem nada não, não tem nada não, a cabeça do Cruzeiro tá no CSA, volta a dizer, precisa vencer amanhã no Rei Pelé, e eu queria propor uma discussão aqui, se tem Luiz Felipe pra zaga, será que ele joga no início do jogo? Acho que não. Tem o Estênio também, hein? O Estênio, novidade lá no banco de reservas. Garoto que foi pro futebol italiano, tá mais parrudinho, voltou com mais força física. Quem sabe aparece nesse Cruzeiro, hein? A gente não acompanha, a gente não tem acesso a treinos. Então fica difícil, a gente dá meio que um chute, né? Mas assim, o Wagner Leonardo foi relacionado?
Foi. Então, se não tem o Zé Ivaldo, acho que ele vai com o Brock, Lucas Oliveira e Wagner Leonardo, Leonardo Paz, Matheus Bidu, Adriano, Neto Moura. Eu entraria com Daniel Júnior, Luvanô e Edu. Ou Rafa Silva e Edu. Ô, meus queridos, rapidamente, né? Aqui, tá voando o som pelo estúdio aqui. Vou até devolver para você, e Pâncio, até estabelecer aqui. Tá voltando o áudio aqui, então segura daí, daqui a pouco a gente volta de cá, porque o do Pio também vai voltar. Beleza, beleza. Então, a gente trazendo essas informações, o Rafa Silva pode ser sim, né, Piquetito, porque fez uma boa partida. O último jogo foi fundamental contra o Novo Horizontino, entrou bem. O Rafa Silva tem uma história de vida, também foi nosso convidado aqui na nossa mesa redonda. E ele falando desse retorno ao Brasil, depois de um tempo na China, reconhecimento que o Cruzeiro seria uma grande casa para ele. E olha só, importante. Tinha um salário bem alto no futebol chinês, abdicou disso tudo, esqueceu isso tudo, ele queria retomar a carreira. E esses caras assim, eles não podem ser esquecidos, porque o Rafa Silva foi goleador, por onde passou? Futebol chinês, futebol japonês, futebol suíço, no Coritiba quando estourou, é um jogador que tem uma força física muito grande e pode ajudar o Cruzeiro. Quando eu coloquei o garoto Estênio, é só pra gente contextualizar e trazer essa informação, é que o Estênio, quando foi lançado pelo Anderson Moreira, era uma fogueira aquele time do Cruzeiro, né? Aquele time do Cruzeiro era um negócio estranho. E agora, ele voltando mais maduro, quem sabe, né, Pico? Aquilo que o Everton falou, né? Com muita propriedade. É um time que está azeitado. Você entrar numa dessa, com um time que está bem organizado, bem dirigido, ele pode render muito mais do que ele rendia naquele time que era desorganizado, que faltava unidade, que faltava coletividade, que faltava também individualidade. Você gostou agora, né? Sim, sim, exatamente. E aí, o Piquetito, é interessante a gente trazer essa palavra, né, do próprio jogador, que está realmente muito animado. A gente ouviu, né, hoje na entrevista coletiva, vamos reproduzir ao longo dos nossos programas, está muito feliz com essa chance, com essa oportunidade, vai encarar também um treinador que é moderno, e aí junta a modernidade que ele conseguiu no futebol italiano, por mais que seja sub-19, tem já formação tática, muito legal, então quem sabe implementar isso. São 9:53, faltam mais 4 minutos para a nossa live, a gente tem que encerrar por volta de 9:57. Só pra gente terminar, Pique, só pra gente passar aqui, que a pergunta ainda continua valendo, viu? Do Wilson Gotardo, quem era o treinador do time do Cruzeiro na Libertadores de 97, Pique, conclui. Não, eu ia dizer que quando o Wagner, acho que ele entrou titular uma vez só e fez um gol, né? Ele entrou como titular recentemente. Ele fez um gol de cabeça contra o Vila Nova de Goiânia. Exatamente. Isso, ô Pance. Eu me lembrei agora. Ô Pance, vamos registrar aqui então quem foi o jogador que disse que o Bahia ia ganhar do Cruzeiro, Matheus Bahia. Matheus Bahia. Eu até ia rodar aqui, mas não sei se por estarmos na live, se eu posso, né? Então eu vou preferir não colocar o áudio dele aqui, mas o Matheus Bahia. Ao final do jogo ele falou e tal, da forma que o Bahia jogou, etc. Mas nós vamos ganhar do Cruzeiro lá dentro. O Matheus Bahia também pode dar uma outra entrevista falando, segue o vice-líder, porque o Bahia é o vice-líder, né? Tem que seguir o vice-líder mesmo, porque o líder disparou, viu, Matheus Bahia? Um abraço pra você. Esse tipo de declaração, né, da gente que acompanha há tantos anos, o Pio, todos que estão em casa também, o Magno chegou aqui, a senhora, o pessoal da MCZ, aqui em Maceió, o querido Pâncio, o pai, se você não tem o que falar, fica quieto. Tá, acabou o jogo e tal, o cara vai falar, porque de repente você vai pinça essa parte, né? E isso, cara, vai ser usado como munição, cara. Entendeu? Ele vai enfrentar o Cruzeiro, que é o líder do campeonato, tem um jogo de amanhã e tal, esperamos que o Cruzeiro vença, e vai enfrentar praticamente 60 mil pessoas no Mineirão. Porque começou a venda hoje, né, de ingresso, e certamente vai ser mais um público estourado, não tenho dúvida disso. Eu acredito na quebra de recorde, que é do último jogo, 58.800, foi contra o Fluminense, né? Exatamente, Copa do Brasil. Da Série B, o jogo contra... Sampaio Correia tinha sido o maior. 58.400. Ou algo menos, exatamente, né? Mais ou menos isso aí. É isso aí. Então, Pance, a gente já vai se encaminhando para o fim
aqui da nossa live. Mais uma vez, a gente pede desculpa aí para quem nos acompanhou por conta de questões técnicas. A gente não conseguiu colocar o Gotardo aqui ao vivo conosco, mas numa outra oportunidade, com certeza, teremos o Gotardo aqui abrilhantando a nossa live. Segue também o pedido de desculpas mais uma vez para o Gotardo. Tentamos aqui todas as possibilidades com tudo que a gente podia tentar aqui na nossa área técnica, mas infelizmente não foi possível colocar o Gotardo online aqui com a gente. Ô Pance, a gente já... Nossa produção tá mandando aquele recado aqui no ponto, pra gente passar quem são os ganhadores da promoção, né? Saiu? Saiu aqui, opa, saíram, nossa, né? Senhora, saíram. Que rufem os tambores, como diz o Piquetito, né? Dois... Eu gosto do rufens. São dois ganhadores aqui, a gente tem uma camisa do Cruzeiro Oficial, um oferecimento aí da loja Cruzeiro Oficial Store, tá aí, ó, a Júnia tá com os tambores aí afiados. Vamos lá, um oferecimento da Cruzeiro Oficial Store, lá do Shopping Estação, aquele abraço especial pro Luciano da casa. Vai levar a camisa do Cruzeiro, Fabiano Leandro de Souza, final do telefone 3671. Esse levou a camisa oficial do Cruzeiro, oferecimento lá da Cruzeiro Oficial Store. Ele respondeu direitinho, Pio? Respondeu direitinho. Qual que é a resposta? Passa pra gente. Mandou aqui a resposta dele, vamos procurar ele aqui. Aí, ó. Já chegou. Viu, como é que é? Aqui, né? Vamos ver. Aquele aqui, treinador. Olha, ó, confira aquela conferência. Everton. Paulo Tuori, hein, Pio? Que beleza. É, manda ver, Pio. Mandou certinho aqui. O outro que já respondeu, e a gente tá com a resposta dele aqui na ponta da agulha também, é o Raimundo Lúcio de Sá, do bairro Concórdia. Respondeu também certinho. Final do telefone 5269. Vamos achar aqui a resposta aqui do Raimundo. A galera tá mandando pergunta aqui desembolado. E aí, resposta e participação, mas também respondeu direitinho, pois a gente deixa o print certinho para confirmar aqui esses ganhadores. Então tá aí, ó. O Raimundo Lúcio de Sá, final 5269, ganha o par de ingressos pro jogo do Cruzeiro. E o Fabiano Leandro de Souza, final do telefone 3671, esse leva a camisa do Cruzeiro. A produção vai entrar em contato com eles para fazer a entrega do prêmio, combinar direitinho como que eles podem retirar aí a camisa e os ingressos para assistir ao jogo do Cruzeiro. Viu, Pance? Já vamos despedindo aí, Pancieri. É isso então, Pio, um abraço pra você, valeu, Pique, tamo valeu, junto, um abraço. Vamos que vamos, amanhã, jornada esportiva na Itatiaia, devolvendo aí pra galera do estúdio, estamos aqui em Maceió pra fazer uma grande jornada esportiva do jeito que você, torcedor do Cruzeiro, essa nação com 9 milhões de torcedores merece, e vamos que vamos, dale Cruzeirão, que show, pai. Boa transmissão pra vocês aí. Um abraço. Obrigado. Pra você também, viu, Pique, boa transmissão amanhã, e que você consiga aí narrar 2 gols do Edu. Na fé, paixão e fé. Grande abraço, Everton. Abraço, Pio. Obrigado pelo convite. Até a próxima. A próxima com o Gotardo. Com certeza a gente vai bater um papo com o Gotardo em breve. Agradecendo a todos que participaram aqui da nossa mesa redonda do Cruzeiro na Itatiaia. Sempre um prazer conversar com todo mundo, com a Nação Azul, a galera animada com a campanha do Cruzeiro. Cruzeiro disparado e o líder da Série B tem esse jogo importantíssimo contra o CSA lá em Maceió. E a gente, com a nossa equipe, direto do Rei Pelé, amanhã, jornada esportiva aqui na Itatiaia. Grande abraço para todo mundo, tamo junto. A gente volta na semana que vem com mais uma mesa redonda do Cruzeiro. Suas quilombolas, José.